Bom dia, gente. Chegou minha caixa da campanha 11. Hoje é dia 16 de junho. Ó, campanha 11. Na notinha veio marcando que veio faltando duas bases em bastão, que era da minha mãe. Veio esse folheto aqui. Ó, com ofertas, tal. Veio esse aqui, prêmios de estilo, programa de incentivo à maquiagem, da 13 a 14, ó. Então é incentivo, né, para as maquiagens e tal. Veio a revista da Cosmético, da campanha 13. Moda e Casa, da campanha 13. Avô em Você, da 13. Veio esse potinho aqui. Deixa eu ver qual que é. Da Frozen. Ó. Da Frozen. Ele é pequenininho. A imagem tá meio escura, tá, gente? Porque eu tô gravando cedinho e o tempo tá meio nublado aqui. Veio esse shampoozinho da Barbie. Aí na revistinha, quem comprasse os produtinhos da Barbie, se eu não me engano, que nem esse gloss aqui também, que uma cliente comprou da Barbie, a cada produto vinha um lápis grátis, ó. Daí ela ganhou dois lápis da Barbie, grátis. Aquele que tem um brilhinho. Então veio o glossinho, né? E o shampoozinho. Esse daqui é um kit de manicure pop, eu não posso abrir, é da mesma cliente. Ela pediu também esse ímã de geladeira, olha, é bem legal mesmo, dá para escrever nele com aquelas canetinha própria, né, que dá para pagar. Ela pediu também esse ziminha de geladeira, não dá para abrir, tá lacrado. E esse daqui, ela pediu, é um porta escova de dentes, dá para botar várias coisas, né, não só escova de dente e pasta, acho que dá para botar várias coisas, é bem grandinho, ó. Parece um estojinho mesmo. Eu pedi dois e a minha mãe pediu dois desse super drama aqui, essa máscara da Roxinha, ó. Pra mim é a melhor máscara que tem da Avon que eu já usei. Eu já usei daquela amarelinha, eu também gosto, mas nenhuma superou essa daqui. Daí eu pedi dois, a minha mãe dois. Se eu não me engano, tava R$ 7 cada uma no Avon e Você, né? Esse perfume é exclusivo. É de cliente. Esse rolon musk. O prata glitter. Eu pensei que eu tinha pedido dois, mas não. Então eu pedi um só. E por último, veio isso aqui que eu tava esperando muito. Que é do meu afilhado. Eu comprei pra ele aniversário. Ele faz aniversário domingo. É o sapatinho. Aqueles sapatinhos do Mickey. Olha que coisa mais linda, gente. Lindo, cheiroso, de boa qualidade, ó. Lindo mesmo, tem um cheirinho de bebê, uma delícia. Ó, tem um elastiquinho aqui, ó. Bem resistente mesmo. Bem assim num papelzinho manteiga, né? Os dois, ó. Olha que mimo, gente. Coisa mais fofa. Só não gostei da caixa. Eu acho que a caixa devia vir enfeitadinha, né? Mas tá bom. Então foi isso, gente. Espero que tenham gostado. Beijos, bom dia. Tchau!